A trairinha. Pequenininha, escapa mesmo. Ali tá com trairinha pequena. Já já vem a grande, hein? Vamos atiçar, vamos atiçar. Vamos atiçar que já já vem a grande. Bora ver. Ó. Acha bonita. Essa já aguenta o frito. Aí, galera. Essa já aguenta o frito. Eita. Braba. Vamos brigar que é brava essa, hein? Essa vai ter que ser passaguá. Que é traíra ou tucunaré? Traíra, hein? Traíra e boa. Tá no passaguá, garoto. Trairão. Tá no passaguá. Mano, se liga o lugar que eu consegui parar pra pescar. Em cima de uma moita. Aí aqui, ó, tá um molinete de fundo, varinha de mão e uma com boia. E aí o sol lá atrás, ó. Top, velho. Olha que lugar. Mano, tá muito cheia a lagoa. Muito, muito cheia. Aqui era cheio de lagoinha. Era raso aqui. Ó, tá mó fundo.